Antes, hein? Quantum Break. Voltei pra ver meu melhor amigo, Paul Serene. Jack Joyce. Em carne e osso. Queria me mostrar um projeto que estava desenvolvendo. O Paul disse que mudaria o mundo. 2 minutos pro passado. Jack. Will. Olha só, me ajuda. Temos que parar o processo. Estado zero. O que foi que fizemos? Jack! Não tem jeito de sair. Vou passar pela máquina. Paul, peraí, não! Jack! Por aqui! Jack! Seu Jack Joyce. Cadê meu irmão? Talvez consiga alcançá-los. Paul? Sinto muito, Jack. Eu não queria isso. Seremos inflexíveis. Qualquer possível ameaça ao nosso plano precisa ser apagada. Vamos conversar sobre o incidente do cais. Os agentes da Monarch transportaram você da universidade para a operação do Marco Zero no estaleiro. Ainda tá chateado, né? Você estava preso, inconsciente. Will? Liam Burke foi buscá-lo e você havia sumido. Como? Sonambulismo. Pra trás! Anda logo! Abaixa a arma! Não posso fazer isso. Ok? Sabemos que Betty Wilder o ajudou de alguma forma. Então, acho que você sabe o resto. Não, porque quem viu o que você fez depois, agora está morto. Não fazia ideia de onde eu estava ou por quê. Nunca questionei isso porque não parecia real. Eu ainda estava esperando acordar. Valeu pela arma, cuzão. Betty Wilder arriscou revelar o disfarce para resgatar você. Parece que você não fez exatamente o mesmo. Não. Não fiz. Velho Distrito Industrial. Por que eu tô aqui? O único caminho é em frente.
Nossa, foi bizarro. Ok, não dura muito. Saquei. Quando a ruptura destruiu o tempo, alguns objetos ficaram instáveis. Com minhas novas habilidades, eu conseguia manipular a linha do tempo deles, voltando no tempo. O Burke ainda não informou nada sobre o paradeiro do Joyce. Muito bem. Deixe um helicóptero pronto pra mim no cais. Tô indo pra ilha. Ok, enviaremos o helicóptero. Ver o rosto do Paul naquela tela foi como um lembrete doentio. Não dava pra escapar do que tinha acontecido, do que ele tinha feito. Eu precisava saber por quê. Mas uma parte de mim queria enfiar uma bala na cabeça dele antes dele abrir a boca. Quero enviar equipes adicionais pra procurar o Jim. Essa era a última testemunha? Não, a equipe de Seifa tá dando um fim na última, lá no A3. Não esperava sair da universidade com uma lista de alvos. Por que não dá um jeito neles no campus? O campus era exposto demais. Tive que passar a operação inteira pra cá quando a coisa ficou feia. Que zona da porra. A mídia vai cair matando na gente. Quem tá cuidando do barril de solvente? Eu que não, isso eu te garanto. Pelo Will. Lá vamos nós. Que merda é essa? Oi? Jack, quem fala é Beth Wilder. Beth, era você quem meu irmão estava procurando. Era eu quem tava tentando te resgatar, até você decidir sair mandando bala pra tudo que é lado no galpão. Olha, presta bastante atenção. Você tá nos entornos da operação de colheita de crono da Monarch. E o Paul Serene tá no cais que fica aí perto. Isso não é a receita do sucesso. Então que tal se... Cais. Se o Paul tá no cais, então já sei que é pra lá não. Que eu vou. Jack, a ruptura é a nossa prioridade no momento. O tempo tá acabando. O Will disse que... O Will morreu. Meu melhor amigo voltou como um monstro, caralho. Ele sabia que isso ia acontecer. Ele se preparou pra isso. O Paul é o segredo pra entender tudo isso e eu vou encontrá-lo. Nós dois sabemos de que lado do interrogatório você estará se encontrar o Serene. Pensa direito nisso. O Paul tava no cais, ao longe. Eu reconheci o lugar. O William teve uma oficina naquela área industrial por anos. Eu sabia que não era coincidência. Ah, meu Deus! Caralho! Você matou ele! Não, ei! Espera! Não ouse puxar a porra do gatilho! Ordens. Serei bem rápido.
Ah, pelo amor de Deus. A arma falhou. Era pra vocês estarem protegendo a gente, porra! Foi o pênalti de disparo de novo? Sim, acho que sim. Monarch Solutions, construindo um futuro melhor. Tá de saco! Merda! Merda! Eles não facilitam. Eu não quero morrer hoje. Vem de novo! Esse era o último deles. Como você? Você é aquele taxista. Foi você quem me levou pra universidade. O que é isso tudo? Eu matando todo mundo, cara. Todo mundo do campus, porra, me arrancaram de dentro do meu táxi. Nossa. Você salvou a minha pele. Como você fugiu? Ainda tô tentando entender. A Monarch devia ser o mocinho da história. Não desiste. Foram minhas últimas palavras pra ela. Fico arrepiado só de pensar que eu poderia... Não estamos aqui pra falar da Amy Ferreiro. Filhos da puta. Olha, eu preciso chegar no cais. Você sabe como eu faço pra chegar lá? Cais. É, acho que eu conheço o caminho. Se precisar de qualquer coisa, eu te ajudo. Ah, tem que empurrar. A gente tem que passar por aquele prédio para chegar ao cais. Graças a Deus, você tá bem. E aquele cara que você foi encontrar no campus? Ele conseguiu sair? Não. Não exatamente. Que coisa mais zoada, cara. Eu confiava na Monarch. Eles não podem se safar do que fizeram. O portão tá trancado. Tem que ter um controle do portão por aqui. Vou dar uma olhada. Não consigo acreditar. Aí, olha, o portão tá aberto. Opa, o portão tá fechando rápido demais. Não necessariamente. Puta merda! Você... O que você é? Algum tipo de X-Men? Isso foi... Calma. Sem pânico. É... É muito sinistro, cara! Ok. Eu esperava uma reação diferente. Eu sabia que essas merdas existiam! Já vi umas coisas dirigindo o meu táxi, cara. Que bom que você tá do meu lado. Então, você é tipo uma experiência do governo? Eles te contaram o que tá pegando aqui? Só sei o que meu irmão me contou. O tempo tá em desintegração e a Monarch tem a ver com isso. Porra! É mais um repeteco de Watergate. Não é nada disso. Então, que lugar é esse? O que a Monarch tava fazendo na universidade? Me leva até o cais, pra gente descobrir. Parece que tem uma janela aberta lá em cima. Vale a pena tentar. Espera aqui, vou arriscar. Cara, esse lugar me dá arrepios. A Monarch comprou a área inteira em 2010, mas a verdadeira pergunta é... Por que todo mundo queria tanto vender esse espaço? Eu já ouvi de tudo. De vazamentos radioativos a assombrações. Na minha opinião, eu acho que esse lugar é assombrado. Eu tenho minhas teorias, cara. Saca só.
Cada um de nós tem o seu trabalho, não é? E quem foi que disse que não é a mesma coisa para os fantasmas do mundo dele? Tá me acompanhando? É uma teoria e tanto. Preciso chegar até aquela janela aberta. Isso foi mais um daqueles lances de voltar no tempo? Tô começando a pegar o jeito da coisa. Já. Consegui. Agora tenho que chegar naquela porta. Eu tava começando a ficar meio ansioso aqui fora. Tudo bem? Pra onde vamos agora? O helicóptero do Sr. Serena está chegando. Olha só, tem um mapa aqui. Podemos descobrir o melhor caminho pro cais. A segurança tá intensa. Você pode ter que ir pela área chamada Marco Zero pra chegar lá. É exatamente nessa área que ficava a oficina do meu irmão. Seu irmão. Será que ele tem alguma relação com tudo isso? Vou descobrir. Melhor você ficar aqui por enquanto. Tô sentindo que a coisa tá prestes a ficar feia. É, coisa feia não é comigo. Beleza. Eu posso ir te orientando pro cais aqui pelo rádio, no canal 3. Eu vou abrir a porta pra você. Certo. Se cuida. O paradeiro do Joyce ainda é desconhecido. É, eu ouvi dizer que o irmão dele morreu berrando que nem um bebê. Quando ele der as caras, eu vou fazer igualzinho com ele. Filho da... Gostou do meu grito? Meus poderes eram imprevisíveis. Continuavam crescendo sem parar. Puta merda! Você tá aí? Fala comigo, pra onde eu tô indo? O galpão é dividido em duas partes. Acha a saída e pega um beco pro outro lado. Me avisa quando chegar lá. Tudo bem. Inimigo! Ah, que atirador ótimo. Indo pra cima do inimigo! Filho da puta! Você não quer conversar? Puta merda!
elevador chegando! Ok, ok. Beleza, taxista. Pra onde eu vou agora? Aliás, o meu nome é Nick. Jack. Tá, tudo bem. Tem uma porta no andar de cima que vai pra uma passarela. Mas parece que você tem que desativar a segurança pra abrir ela. Como eu faço isso? No mapa tem uma linha irregular que leva da porta pra um quadrado grandão. E esse quadrado tem duas linhas irregulares que vão pra umas bolinhas. Que porra significa isso? O que eu vim fazer aqui? Eu sei lá, cara. Eu não sou herói. Acha essa porta, segue a linha que vai até a caixa, mais linhas irregulares, círculos, faz um negócio lá, desativa a segurança e partiu pro abraço. Valeu, Nick. Ok, desativei a segurança. Caramba, isso foi rápido. O Joyce acabou de dar cabo do esquadrão de guarita e você ainda não achou ele. Pra quem ele te paga? Ele foi atingido!